Se você deseja trabalhar no SAMU e já até se imagina naquele uniforme, sentindo a adrenalina dos atendimentos, fica comigo até o final desse vídeo, porque eu vou te dar 8 dicas de como você pode começar a trabalhar no SAMU. Eu sou a enfermeira Yasmin Johanna, especialista em urgência e emergência, e está começando mais um vídeo do canal Enfermeira em Ação. Então, bora lá? A dica número 1: escolha a sua área de atuação. Como assim, Yasmin? Bom, vamos lá. Primeiro você precisa saber que dentro da viatura do SAMU, vamos falar especificamente aqui da viatura, aquela que você vê na rua passando, né, o carrinho vermelho com branco. Então, naquela ambulância, existem 4 tipos de profissionais que podem estar trabalhando nela. São eles: o profissional de enfermagem, que é o enfermeiro, diplomado na graduação em enfermagem, e o profissional técnico em enfermagem, certificado em nível médio, com técnico de enfermagem. O profissional médico, também graduado em medicina, e o profissional condutor socorrista, que é, na verdade, um profissional de nível médio com habilitação nível D, categoria D, e que tem uma qualificação para conduzir veículos de urgência e emergência, no caso, as ambulâncias, né? Então, são esses 4 profissionais que podem estar trabalhando dentro da viatura, do SAMU. Então, se você quer trabalhar na rua, no atendimento pré-hospitalar, você precisa ter uma dessas qualificações, né? Uma dessas certificações. Dica número 2: coloque o foco dos seus estudos no seu objetivo. Então, se você quer trabalhar no serviço de urgência, emergência e trauma, priorize atividades curriculares, ainda na graduação ou no curso técnico, em que você possa direcionar, os seus estudos para esse setor de atendimento, né? Então, na sua graduação, participe de ligas acadêmicas, faça grupos de estudos direcionados para essa atividade, busque horas extracurriculares nos serviços de urgência, emergência e trauma. No caso de médicos, durante o internato, e no caso de enfermeiras, durante o supervisionado, priorize setores de urgência, emergência e trauma para que você consiga habilidades práticas, né, nesse serviço, não somente a teoria. Isso vai te ajudar muito após a sua formação. Dica número 3: qualifique-se. Agora que você já é um profissional, enfermeiro, médico, técnico, condutor, enfim, a área que você estiver atuando, escolha uma qualificação, escolha uma especialização que você deseja fazer. É claro que, como eu estou direcionando aqui para o SAMU, eu lhe oriento a fazer uma especialização de urgência, emergência e trauma, ou uma residência em urgência, emergência e trauma. Preferencialmente a residência, porque ela vai te dar muito mais bagagem prática durante essas atividades curriculares. A Portaria 2048 de 2002, que dispõe sobre o regulamento técnico dos sistemas estaduais de urgência e emergência, não obriga que o profissional tenha uma capacitação prévia, porém, determina que o profissional participe de todas as capacitações do Núcleo de Educação Permanente, do Serviço de Urgência e Emergência do SAMU. Mas vamos lá, gente. Essa portaria é de 2002. Naquela época, nem era regulamentado como especialização médica, por exemplo. Apenas em 2015, os serviços, as atividades de urgência e emergência foram classificadas como especialização. Então, é muito recente. Então, a portaria, ela é muito mais antiga esse período. Por isso que ela não obrigava, porque na grade curricular das faculdades não tinha essa atividade, né, esse conteúdo. E mesmo que a legislação, por mais que seja antiga, não obrigue, muitos editais já estão solicitando que o profissional seja capacitado e qualificado em algumas atividades. Então, para a enfermagem e para a medicina, o que eu oriento? Que o profissional busque, a nível de especialização, realizar uma pós-graduação ou uma residência em urgência e emergência, principalmente focada no trauma, para que você possa atuar de forma mais qualificada na rua, né? Então, isso vai te dar um grande salto no currículo. E uma baita experiência também, se for principalmente residência. Outros cursos que eu oriento, aí já vai de acordo com cada profissional. Eu vou até pegar aqui a minha colinha, que eu deixei anotado, eu já tenho isso lá no meu perfil profissional, Enfermeira em Ação. Vocês podem estar dando uma olhada, que eu já tinha deixado as recomendações, mas eu vou citar alguns aqui. Temos o BLS, que é o curso de suporte básico de vida, indicado para os 4 profissionais: o médico, o condutor, a enfermeira e o técnico em enfermagem, assim como o PHTLS.
PHTLS é o curso de suporte de vida pré-hospitalar ao trauma. Então, ele vai dar as habilidades práticas para você realizar esse atendimento na rua. Práticas e teóricas também. Esse curso, o PHTLS, ele é dado pelo Instituto NAEMT. Ele é americano. Então, nem todas as instituições são certificadas para poder disponibilizar esse curso especificamente. Então, muitas vezes o que você vai ver disponível, será o curso de APH, que é o atendimento pré-hospitalar. A grade curricular, eu posso ser bem franca, na maioria das vezes é muito similar ao curso do PHTLS, porque eles pegam toda a abordagem que esse curso dá. A única diferença é que o órgão que vai te certificar vai ser a instituição que está lhe dando o curso, e não o NAEMT, que é essa instituição americana. Então, por isso, tem geralmente essa diferença. Mas eu já fiz um curso do APH em 2016 e fiz o PHTLS em 2022. E eu, sinceramente, achei assim que o curso de APH que eu fiz foi muito mais puxado, foi muito mais intenso, apesar de ambos serem muito bons. Então, o que eu recomendo para vocês é fazer ou um ou outro, né? Se você tiver o PHTLS disponível, faça o PHTLS. Se não, pode fazer o APH, sempre se certificando de quem é a instituição e quem são os profissionais que estão disponibilizando aquele curso, né, para vocês. Outro curso que eu recomendo é o ACLS, esse já é para médicos e enfermeiras, que é o suporte avançado de vida cardiovascular. Muito bom também. Tá? E esses aí eu acho que são assim, básicos, né? O SBV, ACLS, PHTLS ou APH. Um desses, na verdade, são três, e você escolhe um desses dois, APH ou PHTLS. Então, aproveitando que você já está comigo até esse ponto, vai lá no meu perfil profissional, Enfermeira em Ação, e já dá uma olhada em todas as publicações, porque tem muitos conteúdos relacionados à urgência e emergência, e eu tenho certeza que você vai gostar bastante. Então, vai lá. Dica número 4: tenha ética e saiba trabalhar em equipe. Não adianta nada você ser um profissional mega qualificado, mas se você não tiver ética para trabalhar com os seus colegas e não souber trabalhar em equipe. Ninguém faz nada sozinho no SAMU, ninguém faz nada sozinho em qualquer outra unidade também. Inclusive, isso é requisito de avaliação durante os testes que você faz nos cursos, tá? Então, as atividades que você desenvolve dentro do SAMU, elas são trabalhadas em equipe. E assim como em qualquer outro serviço da saúde, você não faz nada sozinho, né? Então, no meu perfil, Enfermeira em Ação, eu publiquei as 10 virtudes que um profissional emergencista precisa ter para desenvolver as suas atividades de forma ética, tanto com o paciente quanto com os seus colegas de equipe. Então, eu vou falar eles aqui em títulos, mas você pode dar uma olhada na descrição de cada um lá no meu perfil Enfermeira em Ação. São eles: a prudência, a coragem, a confidencialidade, a compaixão, a agilidade, justiça, temperança, consideração positiva incondicional, a caridade e a vigilância. Então, com esses 10 requisitos, você consegue um atendimento de forma ética, humanizada, com a sua equipe e com seus colegas de trabalho também. E se você não sabe ou não quer trabalhar em equipe, me desculpa, mas o SAMU não é o seu lugar. Então, assim, a equipe ela tem que estar alinhada e sincronizada durante todo o atendimento. Então, por mais que o atendimento siga o XABCD do trauma, todo atendimento ele acontece de forma simultânea, sincronizada. Então a equipe ela tem que estar alinhada. Cada membro da equipe exerce o seu papel, mas todos devem trabalhar em conjunto para o melhor resultado do paciente. A estrela do SAMU não é o uniforme, não é a viatura, é a vida do paciente. É ela que a gente está priorizando, é ele que deve brilhar, ele é o nosso resultado. Então trabalhe em equipe e tenha ética durante o seu atendimento. E com isso, vamos à dica número 5: controle o seu emocional. Você passará por situações estressantes, você verá e presenciará cenas muito sensíveis e nem sempre você conseguirá salvar o seu paciente. Inclusive, algumas situações podem apresentar riscos para você como profissional. Mas lembre-se sempre que a sua segurança e a da sua equipe vem sempre em primeiro lugar. Então, a primeira vida que eu salvo num atendimento é a minha e a da minha equipe. E aí sim eu posso pensar em salvar todas as outras pessoas que possam estar presentes na cena. Então, nessas situações delicadas, né, essas situações
difíceis de serem atendidas. Você é o profissional, você é a ajuda, você é o suporte. Então você não pode ficar paralisado diante de algo chocante, ou desabar em choro, ou ser agressivo, ou mesmo ser insensível, por exemplo, diante das situações em que a vítima está numa tentativa de suicídio. Eu acredito que todo mundo deveria fazer terapia, mas quem trabalha nesses serviços deveria ser obrigado a fazer. Eu já passei por situações em que, logo após a ocorrência, eu fiquei com a sensação de pânico ou que eu chorei depois da ocorrência. Então, são situações difíceis e que a gente também precisa de um apoio psicológico, né? Por isso eu falo, controle seu emocional e cuide do seu emocional, né? Se possível, faça sim terapia. Agora que você já tem bagagem teórica, técnica, ética, sabe trabalhar em equipe, já sabe controlar o seu emocional, eu vou te dar a dica número 6. Faça concurso público ou processo seletivo. O SAMU é um serviço público, então geralmente as contratações acontecem dessas duas formas. Há quem diga que também tem o famoso QI. Para quem não sabe, é o quem indica, né? Mas essa situação é um caso à parte. E aqui eu estou falando profissionalmente para você o que você pode fazer para conseguir entrar de formas legais e justas no tão sonhado emprego que você deseja, que é trabalhar no SAMU. Os concursos geralmente contêm as provas objetivas, que são aquelas questões de múltipla escolha, associadas ou não à prova discursiva, que pode conter a redação ou uma questão aberta. Além da prova de títulos, então lembra daqueles cursos e as especializações que eu orientei que vocês fizessem? Aqui é o momento de vocês utilizarem ela para pontuação, para subir a nota de vocês. Pode acontecer de ter teste físico também, inclui corrida, abdominal, flexão. Na dúvida, mantenha-se em forma. Mas gordinhos também podem entrar no SAMU, tá? Às vezes o pessoal me pergunta isso, eu falo, claro que pode, gente, com certeza. Já o processo seletivo, geralmente ele acontece por análise de currículo. E aqui vai valer, além dos cursos que eu falei para vocês fazerem e as especializações, valerá também as horas de experiência, então os trabalhos que vocês já fizeram na área, né? Onde você já trabalhou, quanto tempo de experiência, cada mês ou cada ano, conta. E avaliação psicológica que pode acontecer também de ter. Exames médicos também. Vamos à dica número 7. O que eu devo estudar para o concurso público? Vamos lá, gente. A primeira dica, na verdade, é que você olhe o edital da prova e veja qual é o conteúdo que vai realmente cair na prova. Não adianta você estudar um monte de coisa que não está no edital. Isso é perda de tempo. Depois disso, os conteúdos relacionados à urgência e emergência, se você já seguiu a dica número 3, as especializações e dos cursos, isso aqui vai ser fichinha para você. Então, você vai tirar, ó, de letra, certeza. Mas mesmo assim, eu vou dar as dicas sobre quais conteúdos de urgência e emergência mais caem nas provas. Então, já pega um caderninho e anota. Aí, no suporte avançado de vida cardiovascular, o que cai geralmente? Os elos da cadeia de sobrevivência, o atendimento à PCR, os principais ritmos cardíacos da PCR, quais são os desfibriláveis e os não desfibriláveis, tratamento medicamentoso da PCR, causas reversíveis da PCR. E no atendimento pré-hospitalar, que aí é um pouco mais extenso, por isso anota, qualquer coisa vai pausando e vai voltando o vídeo. Segurança da cena. XABCDE do trauma, que é a avaliação primária, técnicas de controle de hemorragia, atendimento a queimaduras, e aí eu dou aqui até umas dicas mais específicas, né? Que é o cálculo da superfície corporal queimada, o grau da queimadura, a assistência que você vai prestar para aquele tipo de paciente. Escala de coma de Glasgow, gente, essa escala aqui é, meu Deus, todo concurso tem, mesmo que não seja de urgência e emergência. A escala de Cincinnati, que é a escala para avaliação de pré-hospitalar do acidente vascular encefálico, atendimento a fraturas, choque hemorrágico, é o principal tipo de choque que mata no trauma, conceitos de urgência e emergência, né? Triagem, que é a escala de Manchester, aquela das coresinhas, geralmente a gente coloca as pulseirinhas, né? Esses são os principais temas que geralmente caem nas provas de concursos relacionados à urgência e emergência. Mas eu sempre digo para você
Veja o edital e veja o que está sendo cobrado para que você não estude conteúdos que não são necessários, porque ali é o momento de você priorizar e focar os seus estudos no que está sendo cobrado. E a minha dica número 8 para fechar com chave de ouro aqui para vocês é para você não desanimar. Se você ainda não se sente seguro para trabalhar no SAMU, no serviço de emergência, ou acha que não tem habilidade técnica, ou se você já reprovou em concurso público, processo seletivo, ou porque alguma pessoa lhe disse que você não vai conseguir, eu digo para você, não desanime. Foque nos seus estudos, repita os procedimentos, apoie-se em pessoas que são referência para você e principalmente referência nessa área. Faça quantos concursos e processos seletivos forem necessários. Gente, eu sou formada desde 2015, faço concurso público desde 2014. E eu já fiz 8 concursos pelas minhas contas e desses eu passei em 2. Hoje eu sou concursada pelo Estado, numa unidade de terapia intensiva neonatal, e sou concursada pelo município através do SAMU, do Serviço de Atendimento Móvel de Urgência e Emergência. Então, eu passei em 2 concursos, mas antes disso eu reprovei em outros 6, antes e depois, né? Porque eu fiz concursos depois também, agora mais recentemente. Então, gente, não é fácil passar, mas você, se você persistir, se dedicar, você vai conseguir. Então, não desanime. E para as pessoas que acham que não tem altura suficiente ou que estão gordinhos demais, na minha unidade de atendimento eu tenho pessoas que têm 1,48 de altura. Eu tenho até foto com essa minha colega, ela é técnica em enfermagem e também enfermeira, e ela é muito forte, e assim, ela dá conta de todo o serviço sem reclamar, ela é maravilhosa. Tenho colegas acima do peso também, que se agacham, que sobem, que descem, enfim, que fazem todas as atividades. Essa questão da militarização, ela não existe no SAMU, então não tem a altura mínima, o peso mínimo e nem a idade mínima para você trabalhar no SAMU. Então, quem acha que está velho demais, não é tarde demais. Você pode entrar se você se dedicar e se você trabalhar para isso, tá certo? E para a pessoa que falou que você não ia conseguir, o que que você faz? Manda um convite para ela, para sua festa de comemoração da posse, tá bom? Então, busque a sua melhora todos os dias, porque Deus vai te honrar e vai te colocar neste lugar se for da vontade dele. Ele sabe o que é melhor para você e vai te ajudar a chegar nos seus objetivos. Quer mais conteúdos como esse? Então, inscreva-se aqui no meu canal e faça seu pedido nos comentários sobre vídeos ou temas que você gostaria de ver aqui na página. Eu sou a enfermeira Yasmin Johanna e esse foi mais um vídeo do canal Enfermeira em Ação. Beijo, tchau!